não mudou. Às vezes ela não mudou, é por isso. Saúde está lá onde dói, né? É. Pensa lá. Essa, a minha aqui hoje nem tem audiência da saúde, minha. Saúde tem uma conjunta às 9h30 e uma saúde às 10 horas. Acho que essa é a saúde. Então ela tinha esquecido dela na. Tá vendo? Ela tá.